Fala galera, beleza? Vídeo novo se iniciando, ferinha na área. Mais uma dica para vocês do Ford Cargo 816 1119. Galera, isso aqui que eu vou falar para vocês é um problema crônico do Ford Cargo, tá? Mas antes disso, galera, vai deixando um like, se inscreva no canal, dá uma força pro canal. A gente tá sempre aí com dicas rápidas, a gente não quer entrar em parte técnica, do jeito que é feito, que é o material, que é isso, que é aquilo, não. A gente tá aqui pra rapidamente você entrar no vídeo e, pô, já achei o que eu queria e resolvi. Se não resolver, liga pra mim, que a gente tenta resolver por telefone. Se a gente não souber explicar alguma coisa, a gente pergunta, né? A gente tem muito contato. E é uma mão lavando a outra aí. Vocês me ajudam, eu ajudo vocês. E assim a gente faz o canal crescer sempre aí, tá? Vamos lá, galera. Problema crônico do Ford Cargo 816 1119. Mais ou menos aí uns 7 meses, cada 7 meses, essa alavanca do câmbio aqui, ela começa a ficar assim, ó. Até aí, beleza. Aí depois, com o tempo, ela começa a fazer barulho. Você vai andando com o caminhão e ela fica um barulho chato, cara. Às vezes aí você tem que ficar segurando aqui para poder parar o barulho, né? Que é um barulho muito chato, né? E antigamente você levava na concessionária, garantia, ou ia comprar a peça, era muito caro, era praticamente isso. Você tinha que trocar o conjunto inteiro aqui embaixo, cara. Uma peça inteira. E era um absurdo de caro. E eu resolvi fazer o vídeo porque eu percebi que muitas pessoas que eu ando no caminhão tá com esse problema. Além do barulho, acaba comprando a peça inteira, acaba não sabendo solucionar o problema, continua andando com o caminhão fazendo barulho, irritante, ou o funcionário continua com o barulho e também não sabe, e assim você vai danificando mais o conjunto inteiro da peça que fica embaixo aqui, né? Dessa borracha protetora aqui. Então, galera, pra você não gastar um dinheiro absurdo, a Ford disponibilizou a peça que faz barulho, as buchas que faz barulho. Eu vou passar para vocês o código da peça. Essa peça tem na concessionária, você encontra aí também no Mercado Livre, tá? A peça, mas eu prefiro comprar direto da concessionária, porque duram 7 meses mesmo. No meu prazo, que dá é 7 meses. Eu compro 2 conjuntinhos, eu paguei R$ 120, tá? Na peça. Vou passar o código para vocês. E soluciona, cara. Para o barulho na hora, a marcha fica até melhor para engatar. A minha já tá ruim. A minha já tá, ela já tá praticamente aí fazendo barulho. Então na próxima revisão eu já vou trocar, tá? Mas isso é tudo anotado. O meu caminhão, eu trabalho com anotações, então eu anoto tudo, tudo. Eu vou mostrar qual que é a peça para vocês. Essas buchinhas aqui, galera, ó, ela vem com essas duas partes aqui e vem com isso aqui também, ó. Tá vendo? Ó, original Ford, tá, galera? Então isso aqui, ó, é o que dá defeito, tá? No seu caminhão aí, que fica fazendo a alavanca do câmbio balançar, fazer barulho, tremer, que aí você tem que ficar segurando a marcha às vezes para parar o barulho, que é irritante. Ela só para quando você está acelerando muito forte. E às vezes tem hora que se você deixar nem isso. Então ela vem essas duas aqui. Você pode ver que é um encaixezinho, né? Ó, não dá para ver muito no plástico. Eu não quero abrir porque quero levar na concessionária, porque depois que abre eu falo que a gente perdeu, né? Então eu vou levar assim, né? Ó. E olha só. O reparo BH 6XI
7370 AA. Tá vendo aí, ó? JG de reparo, original Brasil. Só pegar esse código aqui, galera. Pega esse código aqui, ó. E já era. Compra na concessionária lá. Ó. Tá? Se vocês falar as buchas de reparo da alavanca do câmbio, o cara já vai saber qual que é, tá? Pode pedir assim, que é do jeito que eu peço, tá? Beleza, galera? Tamo junto aí. Dá um like, se inscreva no canal. Dica super importante aí pra vocês que tem caminhão Ford Cargo 816 1119. Tamo junto. Valeu. Até o próximo vídeo. Não esqueça, kit de reparo das buchinhas da alavanca do câmbio do Ford Cargo. Valeu!